Uma instituição, uma organização, uma sociedade secreta. A Ordem de Molay é uma irmandade, repleta de história, ideais e mistérios. E nesse documentário nós vamos desvendar todos os segredos dessa ordem. Meu nome é Vinícius Mendes e este é o De Molay Verdade. No fervilhante período pós-Primeira Guerra Mundial, os Estados Unidos eram um país que perdera seus soldados, perdera vidas nos campos de batalha em prol da liberdade e da democracia. Nesse contexto em que muitos meninos perdem o acalento paterno, o maçom Frank Sherman Lang determinou-se em criar um auxílio intelectual, masculino e juvenil, para que esses meninos aprendessem os valores e as benesses da boa cidadania. Para entendermos mais sobre os anseios primordiais de Frank Sherman Lang, conversamos com o De Molay e ex-mestre conselheiro regional Gustavo Xavier. Porque ninguém, em meio ao caos, em meio à guerra, iria pensar em trabalhar sobre aqueles que estavam perdendo seus entes queridos, os seus nortes. Porque para muitos dos seus pais, e principalmente naquela época, onde o pai era a personificação da família, quem trazia comida para casa, perder ele era perder o sentido da vida. E Frank Sherman Lang pensou em dar sentido para milhares de vidas que tinham perdido totalmente a sua orientação. Quando indagado sobre a diferença entre a Ordem de Molay e as muitas organizações juvenis mundiais, Frank Sherman Lang respondeu: a Ordem de Molay tem um ritual. Essa resposta tem tanto peso porque em 1919, seu amigo e irmão maçônico Frank Marshall escreveu o primeiro ritual da Ordem de Molay. O nome da organização proposto pelo próprio fundador possui toda uma intenção reverencial e respeitosa com o mártir e herói Jacques de Molay, o último grão-mestre da Ordem dos Cavaleiros Templários, como explana o De Molay e ex-mestre conselheiro capitular Marco Antônio Ranzolin. Jacques de Molay é a personificação do ideal e da filosofia em torno de tudo que a Ordem de Molay propõe e reforça, dentro e fora da sala capitular. Ele preferiu ser queimado vivo a contar para onde seus irmãos tinham fugido e aonde alguns estavam escondidos. E se recusou veementemente a faltar com qualquer juramento que havia realizado dentro do templo. Ele foi um sinônimo de lealdade, bravura e heroísmo. Uma figura singular na história da humanidade, que honradamente foi homenageado com essa instituição tão pura. A Ordem é indubitavelmente alvo de julgamentos e suposições as quais possuem um teor de desconhecimento e intenso fanatismo. Mesmo que a entidade possua toda uma cultura firmada em preceitos belos, tentativas de ligação com crenças malignas ou até mesmo apontamento de ser uma sociedade machista são adversidades comumente observadas, como explica o atual segundo conselheiro capitular Matheus Chueda. Por ser exclusivamente masculina, o julgamento sobre a ordem ser machista é uma constante invariável, mas não possui veracidade em seu discurso, uma vez que um dos pilares no qual a Ordem de Molay se edificou foi a respeito às mulheres e a gratidão eterna pelos cuidados que nossas mães dedicam a nós, nos nossos anos que precedem a maioridade, na maioridade e no momento que passarmos para o Oriente Eterno. Baseada nas virtudes do amor filial, reverência às coisas sagradas, cortesia, companheirismo, fidelidade, pureza e patriotismo, e alicerçada nas liberdades civil, religiosa e intelectual, a Ordem de Molay conta com aproximadamente 10 milhões de jovens ao redor do mundo e é a maior entidade juvenil do planeta. Apesar de ser muito fechada, não há, dentro da instituição, nada que não carregue ética, verdade, moral e limpidez. Até porque, como afirmou o grande mestre fundador, o maçom Tio Alberto Mansur, para ser útil à sociedade não é preciso ser um De Molay, mas para ser um De Molay é obrigatório ser útil à sociedade. Meu nome é Vinícius Mendes e este foi o De Molay Verdade.